Olá, pessoal, vamos viver juntinho dessa segundona, purê de inhame com manteiga ghee, feito na manteiga ghee e creme de leite. Aqui, arroz com cenoura e batata doce, releitura da vagem com ovos mexidos que minha mãe fazia, eu coloquei um pouquinho de molho de tomate italiano. Eu fritei na manteiga os ovos mexidos, depois coloquei cebola, pimentão, alho poró e orégano lá da hortinha e depois coloquei um pouco de, aí ficou com caldinho porque eu coloquei o molho, eu coloquei água no vidro que eu tinha mesmo a metade, só para dar uma corzinha, um saborzinho. Olha, ficou delicioso. E cozinhei a vagem assim. Aqui, feijão brasileiro com bastante alho, okay. E vou comer esse pedacinho de peixe que sobrou. Eu já fiz peixe empanado. Então ficou assim o nosso fogão, okay. Peixinho empanado. Esse é o bluefish, arroz com cenoura e batata doce, purê de inhame, feijão e vagem com ovos mexidos. A pomodoro. Então, se você gostou desse vídeo, curte, compartilhe com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Beijos, tchau!